E queria saber, agora mudando um pouquinho de assunto, saindo do cenário interno aqui, indo para a política externa, você como professora de relações internacionais também, não podia deixar de citar a questão, né, o conflito no leste europeu, são vários desdobramentos todos os dias. Hoje a gente viu ali o Sergei Lavrov, que é o ministro de Relações Exteriores da Rússia, dizendo que estão pensando na possibilidade de tentar retomar relações ali com o Ocidente. Você acredita que a Rússia está realmente fragilizada? Teria seus planos não foram concretizados? Estão até realmente há essa possibilidade de tentarem retomar essas relações com o Ocidente? E se isso acontecer, você acredita que seja possível depois de tudo que aconteceu? Bom, eu sou bastante cético, né, às soluções nesse momento pela via diplomática. Embora seja o nosso desejo, diante dos excessos cometidos pelos dois lados, né, na guerra, a guerra de fato nunca é desejado, mas acredito que nesse momento seja bastante complicado que seja tomada alguma medida na área diplomática, né? O conflito está bastante acirrado, há mortes constantes, há excessos por parte das, né, tanto da Ucrânia quanto da Rússia. Na questão dos direitos humanos, houve, né, nessa semana a primeira condenação por parte de um tribunal ucraniano de um soldado russo, foi condenado inclusive à prisão perpétua. Então a tendência é de que o conflito ele permaneça e até possa ser ainda mais escalado diante de ameaças que nós estamos vendo no cenário internacional. Evidentemente que as sanções estão tendo, né, uma implicação muito grande em relação a potencialidade econômica da Rússia, se não há dúvidas de que, de fato, a Rússia tem desacelerado, né, a sua participação na guerra, mas ainda assim, por parte do presidente Putin, né, e vários diplomatas, vários presidentes que tiveram contato com o presidente Putin, indicam que não há plano de que essa guerra venha a ser arrefecida através de meios diplomáticos. Eu tenho até escrito em diversos jornais, que as sanções elas são prejudiciais não apenas à Rússia, mas elas implicam numa cadeia econômica que tem prejudicado todo o sistema internacional. Principalmente depois do final da Guerra Fria, nós nos tornamos muito interdependentes. E sanções aplicadas a um país que é uma das grandes economias mundiais, como é o caso da Rússia, acaba implicando em todo o sistema internacional. Me parece que por parte dos Estados Unidos e do Ocidente, nós também temos vivenciado, né, os aspectos negativos dessa aplicação de sanções, como, por exemplo, questões ligadas ao fornecimento de produtos e insumos básicos para a nossa agricultura, questão do petróleo, que nos é muito cara nesse momento, né, em razão da nossa dependência enquanto países ocidentais desse tipo de energia, também do gás natural, que afeta principalmente os países ali da Europa, né? Então, nesse sentido, embora eu não veja grandes chances de um esfriamento desse conflito, me parece que já estamos vivendo, né, impactos muito negativos em toda a cadeia econômica mundial. Ô, Christopher.